Paulo Saad me pergunta qual a sua maior arguição. Eu acredito que, depois de ler o e-mail que ele me enviou, que essa arguição é em relação a mim mesmo ou sobre a vida. Bom, se for sobre mim mesmo, Paulo, ela vai partir de um princípio de por que eu sinto isso, por que eu sou assim, quais as razões que me levaram a ser assim. De onde eu vim, claro, para onde vou, o que sou. As arguições podem ser muitas, as interpelações também, perguntas íntimas, externas, mas em geral, o que eu represento para mim mesmo? Depois, o que eu posso representar para essa ou para aquela pessoa, uma vez que todos nós somos diferentes, somos distintos. E a nossa relação também é distinta para cada pessoa. A minha autoobservação, ela tem muito a ver com a minha condição de ilustrar o meu universo interior. Como que eu ilustro a minha realidade interior? Logicamente que depois, como eu vou lustrar isso? Ou seja, tirar, né, o excesso. Como eu vou permitir que isso brilhe para mim? Então, a arguição, em geral, na minha vida, ela parte sempre que eu consigo me interagir com algo, interagir com alguma coisa, e essa coisa me leva a um ponto além de mim mesmo. Então, arguir é muito importante na minha forma de ver a vida, na minha forma de enxergar a minha história pessoal, a minha própria vida. A arguição, ela está presente em todos os instantes e momentos. Eu sou uma pessoa muito curiosa, eu gosto muito de conhecer, gosto muito de saber os motivos, gosto muito de ir além do senso comum. Eu gosto muito de estar além da normalidade. Então, as minhas arguições, em geral, vão mais ou menos por esse caminho.